peças funcionem. O que o seu famoso instinto lhe diz agora? Eu diria que deveríamos preparar-nos para tudo. Nada de especial aí. Admito. Você está... Sangue de Deus. O que pode ter acontecido aqui? Nossos loucos de novo. Eu diria. Olhe lá. A saída é do outro lado. Vamos encontrar outra passagem. Pegue as armas. Temos uma passagem. Fique alerta. Puta merda! Temos problemas vindo. Se mandem logo! Fique de olhos abertos. Pode abrir mais. Cavaleiros estão vindo!
Estamos quase lá. Vamos torcer para não haver mais distrações no caminho. Por aqui. O que foi? Com quem Percival está falando? Ah, ninguém. Eu sou um pobre coitado das ruas. Vamos. É só uma questão de tempo até os licantropos se reagruparem e voltarem. Hospital de Londres. E pensar que já foi o carro-chefe da... Os pacientes foram estraçalhados. Os licantropos não foram os únicos a causar destruição aqui. O tempo também desgastou esse lugar. Ei, parceiro. Easy. Ouviu alguma coisa? Temos companhia. Poderia jurar que alguém estava falando. Pela merda! São cavaleiros! Caramba! O que eles estavam fazendo aqui? Pode haver mais neste hospital do que suspeitávamos. É melhor continuarmos andando. Um de nós deve vasculhar o porão. Certo. Eu vou descer. Certo, vamos. Use o comunicador se achar algo. Responda. O porão está sem energia. Aqui também. Haja com cautela. Easy.
Sinto seu cheiro. Humano. Merda. Isso. Temos um problema. Sala de triagem. Encontrei uma marca. Um ancião? Aqui? Isso não faz sentido. O portão está enterrado. Vamos lá. Ele está ferido e quer sangue. Abra o portão. Estou tentando. Temos que forçá-lo. Tira o entulho deste lado. Certo. Gray! Oh, my God.
Izzy! Fique comigo. Vamos, Izzy. Vamos, Izzy. Beba. Beba. Merecemos algo melhor. Você e eu, juntos. Merecemos algo melhor. Ei, você! Aquela mulher de novo! Não. Gray, a ala. À esquerda tem... tem algo que precisa ver. O que foi? Esses rebeldes estão tramando. Descanse, meu bem. Manifesto de transporte do Agamemnon. Toda a carga está destinada às Américas. Os rebeldes fizeram bom uso da tecnologia moderna. Uniformes das Índias Unidas, sem insígnias de graduação no posto das mangas. Que os rebeldes estão planejando aqui.
fotografia de Lord Hastings. Deve ser isso. Percival, responda. Percival! Pronto, Izzy. Eu te ajudo. Devagar. Fiquei inconsciente por quanto tempo? O suficiente para me preocupar. Galahad, onde você esteve? Percival, podemos ter um problema nas mãos. O que foi? Primeiro, chame Nicola. Precisamos de armamento. Os rebeldes transformaram a ala psiquiátrica em um esconderijo. E no que parece ser uma área de preparação. Há pistas que indicam uma ameaça em potencial à campanha das Índias Unidas. E ao Lord Hastings. Estou dizendo que eu estou bem. Precisa de tempo para se recuperar. Eu lhe garanto, Gray, que eu estou bem. Quando é que você vai ouvir meus conselhos, Izzy? Você sabe a resposta para essa pergunta. Mas preciso obter a bênção do pai antes. Meu amigo Galahad. Então, Marquês, onde foram parar as suas preocupações com o meu bem-estar? Mademoiselle, eu nunca duvidei que você prevaleceria sobre esses meliantes. O mesmo não pode ser dito do seu cavaleiro galante. Não diga nada disso a ninguém, entendido, Nicolás? Como quiser, está assumindo um grande risco. O que eu lhe disse, monsieur? Nós quase desistimos. Nós fomos detidos. Vem, não temos muito tempo. Senhor, isto também é para o seu bem. Tudo deve estar funcionando. Obrigado, Nicola. E a outra arma? Ah, sim. Nunca falha na entrega. Percival, para você. Pode ser útil. O Agamenon, qual é a situação? Já partiu. Está a caminho de Portsmouth para sua última abordagem antes de partir para as Américas. E os seguranças a bordo? Eles foram alertados da ameaça rebelde? Pelo que sabemos, a guarda pode ter conspiradores infiltrados. Precisamos desvendar isso sem causar suspeitas. O conselho deveria pelo menos ser alertado da situação. Não podemos pedir a permissão do conselho. Vamos subir a bordo da aeronave. E como sugere que façamos isso, Mon-General? Ele já está no ar. Isso deve ser fácil. Você leu a minha mente. Sentinela 5, estamos a bordo. Entendido, Sr. Percival. Sentinela 5, voltando e disponível para o apoio. Confirmado. Obrigado pela carona, capitão. O prazer é nosso. Câmbio desligo. Boa sorte, câmbio desligo. Essa é a sua ideia de tranquilidade, monsieur. Estamos todos seguros, Percival. Avançamos ao seu sinal. Muito bem. Igreja, Lafayette!